Nu flyttas. Tá partindo. Toma, zumbi. Toma, zumbi. Conseguimos escapar. Mercado? Bora esse mercado então. Bunker. Toma! Vai lá, vem lá! Como que pega item? Não é, tem que clicar. Eu tô achando um monte de item. Hã? Impressionante. Eu tô gostando. Pai, comi um monte de porcaria no bar, né? Eu tô achando um monte de item, mas não sei o que eu faço com esses itens. Corda, achei um monte de coisa.
Metal. Metal scrap. Corda, achei corda, achei metal scrap.